Domingo, gente. Ontem eu limpei aqui essa janela, né? E agora, gente, eu quero dar um jeito. Comecei a lavar umas roupas ali. Quero dar um jeito naquela parte lá. Tá vendo aquele amarelo lá de baixo, ó? Quero dar um jeito nesse amarelo aí, gente, ó. O pintor falou assim que sai só com thinner, mas eu vou tentar tirar com bombril mesmo, gente. Porque tá tão pintadinho aqui, ó lá, ó. E aí fica estragando, sabe? Fica deixando feio. Quero limpar isso. Vai ser difícil. Peguei até uma escada aqui, ó. Que eu vou subir lá, ó. Pra tentar limpar, gente. Aproveitar que hoje é domingo. Hoje sim eu estou de folga. E aí eu vou e faço isso agora. Lavar umas roupas aqui. Comecei a lavar. Isso aqui é a cortina que eu tirei do quarto para lavar ela também. Joguei aqui pela janela essa caminha aqui do cachorro para pegar aqui um pouco de sol. E aí eu vou deixar aqui, né? Que tá com um cheirão de cachorro. Estender aqui. Caminha tem que tomar sol também, né? E agora é a hora de começar a ver se vai limpar. Subir aqui nessa escada e começar. Peguei aqui o bombril, peguei a água. Vou pegar aqui um pouquinho de detergente também, que eu peguei. Subi lá e vou tentar limpar. Ai, podia conseguir limpar, né, gente? A sujeira, tô aqui em cima. Ah, vai dar certo sim. Só tem que tomar cuidado pra não passar no teto, né? Eita. Tá bem aqui colado no teto. Vai dar certo, gente. Comprar thinner? Não, não vou comprar thinner. Não quero comprar thinner pra limpar isso. Ai, que bom, vai dar certo. Tô aqui em cima, gente, ó. Uma aranha ali, matei ela hoje, mas tem outra ali. Desci ali pra eu pegar o pano. Onde eu tô? Hoje é domingo, gente. Tem lá também, ó. Tem tudo pra fazer. A cozinha inteira. Olha! Tá limpando, gente. Ficando bem limpinho. Olha! Não vai dar trabalho, não. Quer dizer, só o trabalho de subir pra esfregar, né? Mas vai dar certo, gente, ó. Ah, que maravilha. Oba! Vai dar certo. Ai, ó, gente. Agora eu vou fazer aqui na cozinha inteira.
Eu tô lavando roupa também, vou estendendo as roupas e vou fazendo. Aproveitando que hoje eu tô de folga. A diferença lá. Fiz esses três aí. Olha a diferença desses aí pros outros. Gente, olha só. Vou ir fazendo mais, gente. Já já eu volto e mostro pra vocês, tá? Deixem um like no vídeo, gente. Se inscreve no canal. Olha só, gente! 1 hora da tarde do domingo. Já limpei esse lado aqui inteiro. Aquela parte lá é a parte que deu mais... Foi mais difícil, porque ali no cantinho tem a geladeira, a escada não chega lá. Mas enfim, gente, ó. Limpou bastante. Talvez aí vocês não tenham conseguido enxergar direito, mas aqui eu enxergo direito. Tipo, lá, a diferença de lá ainda falta essa parte aqui, tá vendo? Isso era sujeira mesmo, gente. E olha só o que eu queria falar pra vocês. Gente, me explica como que isso aqui rachou aqui desse jeito, gente. Pelo amor de Deus. Na parede, desse jeito aqui, sendo que não aconteceu nada ali, gente. Ah, pelo amor de Deus. Já a primeira água que eu lavei as roupas, já joguei aqui e já enchi aqui de novo. Raramente na minha vida vocês vão ver eu mudando a água do tanquinho, mas é porque eu ainda quero lavar as coisas lá da cama e quero lavar uma calça também. Esse aqui é minhas camisetas, né? Vou colocar aqui pra lavar, pra bater, né? Coloquei mais sabão ali também. Abri ali aquela porta pra poder... Entra um ar aqui, né? Aqui lavei a primeira lavada aqui de roupa, gente, ó. Gente, bati essa cortina aqui no tanquinho mesmo. Porque ela tava muito suja. E eu já quero guardar ela hoje já. Porque não dá pra ficar vacilando, deixando assim em casa, né? E ir trabalhar. Porque eu não confio muito no cachorro, não. Pra ele estragar isso aqui, pra ele puxar isso aqui, é daqui pra ali. Lavei ali umas peças íntimas. Aí tem essa camiseta aqui que é meu uniforme. Gente, desde aquele dia que vocês me ensinaram a limpar ela. Nossa, mas ela tá tão limpinha, gente. Aí já lavei de novo, né? Pra gente ir mantendo. Olha, muito boa mesmo aquela limpeza, gente. Água oxigenada limpa mesmo, hein? Fala por falar nele, olha ele ali, ó. Rapaz! Né, rapaz? Plantinha aqui, gente, ó, olha o tanto que ela tá bonitinha já. Agora ela gostou daqui, gente. E tem várias mudinhas de florzinha, olha só, gente, gracinha. Viu? Agora ela gostou dali, a outra também gostou dali agora. Enfim, gente, posso ficar enrolando muito aqui, não? Que ainda falta uma parte ali. Ai, gente, aquele sabão em pó é ótimo, hein? Aí eu quero lavar minha roupa de cama. Esse sabão em pó aqui é ótimo, gente, ó. IP. Thiago também usa IP, né, Thiago? E agora, gente, vou subir na escada e vou limpar essa parte aqui dos quadros, ó. Tá dando pra vocês verem, gente? É porque branco não dá pra ver muito assim no vídeo. Mas eu vou subir lá e vou limpar aquilo! Nossa, a casa tá ficando tão lindinha, gente. Agora tá ficando lindinha mesmo, tudo branquinha. Agora tá certo, ó. Vou subir lá e fazer isso então. Deixem um like no vídeo, gente. Se inscreve no canal. Hoje é domingo! E eu tô de folga hoje. Ó, gente, tirei os quadrinhos dali, já limpei ali. Falta só esse cantinho aqui pra finalizar e pronto. Vou subir lá pra poder tirar aqueles quadrinhos ali. Os cantinhos são os mais difíceis, gente. Porque a escada não fica direito. Vou tirar aqui esse quadrinho aqui. Vou colocar ali. Tirei esse aqui. Eita, quebra! E agora eu vou limpar aqui, gente. Esse cantinho último. Dê meu bombril, bombril. Esse aqui já é o terceiro bombril já, gente. Aí eu ponho um pouquinho de detergente. Coloco meu paninho aqui em cima aqui, ó. E aí subo lá. Esfrego e pronto. Comecei com vocês, vou finalizar aqui com vocês. Ó, gente, a sujeira, tá vendo? Aqui deu pra vocês ver direitinho, né? Pera aí. Ó,
Vem aqui, esfrego. Isso aqui é de tinta, gente, ainda. Dessa última pintada agora. Gente, como o caso dá trabalho, né? Jesus amado. Pra lá tá limpo já. The dogs lá no chão. Viu como é que eu fui limpando, gente? Fiz isso aqui na cozinha inteira. Vou colocar aqui a luz, a lâmpada, tinha esquecido. Viu? Aí, gente. Pega o pano aqui, ó. Quase caiu o pano. E pega o pano. Isso aqui é o teto, hein? Tá vendo o teto? Viu que aqui tem uma tinta assim grudada aqui, ó? Bem aqui no cantinho assim. Isso aqui é os preguinhos onde ficam os quadros. E ó, gente, tá ficando limpo? Falta só as roupas ali agora pra eu poder descansar. Ai! Joguei o pano ali. Viu, gente? Assim eu fui limpando a cozinha inteira. Olha como tá bonitinho lá, limpinho. Tem dogs lá. Agora limpou, né, gente? Aproveitar que eu tô aqui em cima já, ó. E aí, mostro pra vocês aqui de perto, ó. Vou tirar isso aqui. Isso aqui era do Papai Noel. Mas ele nem gruda aqui direito. Pronto. Gostaram, gente, da minha limpeza? A lâmpada. Nossa senhora, está no alto mesmo. Gostaram, gente? Então é isso. Vou dar uma finalizada aqui. Ó. Terminar de lavar aquelas roupas lá e depois eu volto e mostro pra vocês. Olha, gente, isso é no teto da minha casa! No teto! Tava me incomodando bastante essa sujeira aqui em cima, gente. Agora tá ok. Never guess. Pronto, daqui a pouco eu volto, gente. Deixem um like nesse vídeo, se inscrevam nesse canal, gente. Uma I52, gente, a parede tá até brilhando. Ai, ai. Lavei aqui, viu, gente? Essa parte aqui de baixo, joguei água mesmo.
Ali também joguei água naquela parte ali. E aí quero jogar uma água aqui, ó. Tá vendo isso aqui? É tudo cocô de mosca, gente. Aqui nessa casa tem muita mosca, né? E aí, ó, vou jogar aqui uma água agora pra dar uma lavada aqui. Viu, gente? Mais tarde eu vou trocar essa cortina. Outro dia eu troco a cortina. Mas eu quero dar uma lavada aqui, gente. Peguei aqui a água. Peguei aqui esse negocinho aqui. Do lado de fora é mais fácil de lavar. Só aqui de dentro que não, né, gente? Então hoje, que eu já tô lavando tudo, aí eu aproveito e já lavo aqui. Os tapetes eu joguei lá de fora, ó. Que daí eu já lavo os tapetes também. E aí fica tudo certinho. Já estendi aquelas camisetas ali, gente. As camisetas que eu tinha colocado, né? Esse daqui é da cozinha. É o Blindex da cozinha. Deixa o like, gente. Deixa o like no vídeo. Se inscreve nesse canal. É uma faxina de fim de ano, né, gente? Que eu tô fazendo, né? Aí, em outro tempo, eu troco a cortina. Gente, não vou trocar a cortina agora, não. Essa daqui da cozinha agora, não. Só depois. Vou ter que subir no banquinho ali. Pronto, busquei o banquinho, vou subir. Que daí eu tenho mais acesso aqui em cima, ó. Cadê o trem? Nossa, ainda bem que eu tô fazendo isso dia de domingo, gente. Porque dia de semana nunca que ia dar tempo. Olha que diferença. Como mosca era cocô de mosca, gente. Como mosca tem esse cocô assim, desse jeito, né, gente? Um ser tão pequenininho. Vou ir enchendo aqui agora nessa... Tô aqui em cima do trem. A água tá quente, vocês acreditam, gente? Eita! Nossa, que água quente! Deus do livre! Do lado de fora eu não vou lavar, não. Que quando eu lavei a casa aquele dia, eu... Ih, embaçou, peraí, gente. Pronto, já desembacei. Eu lavei a janela do lado de fora aquele dia. Eu queria lavar ela aqui no meio, ó. No meio é difícil, né, gente, lavar. Ai. Ah, limpou no meio. Gente, mas eu já estou exausta. E olha que é minha folga, hein? Em casa eu trabalho mais do que no meu serviço, gente. Impressionante. No meu serviço a gente trabalha mais é com a cabeça. E olha que minha cabeça é grande, hein? 2:02 domingo, gente. Terminei ali. E ó, isso aqui tudo é água da calça. Porque essa calça aqui ainda é nova, né? Agora eu tô jogando aqui fora essa água aqui. Porque fiquei até com medo de lavar minhas coisas de cama.
e transferir essa tinta aqui para as coisas de cama, né? Aí vou trocar água aqui pela terceira vez e vou estender aqui essa calça, gente, né? E aí depois eu encho aqui para terminar de lavar as roupas de cama. E as primeiras que eu coloquei aqui tá até seca já, gente. Coloquei aqui minha camiseta rosa lá no final, ó. Vou estender aqui essa calça agora. Terminando ali de escorrer. Olha só, gente. Ainda bem que eu coloquei no sol. Já tá seca praticamente, ó. Até a hora de eu guardar vai tá bem sequinha. Ai. Aqui eu coloquei aquela camisa rosa minha, né? Aqui bem no cantinho. Aqui tá o negócio do cachorro. E aqui eu coloquei a calça. Eu tava com medo de lavar ela e ela rasgar aqui, ó. Porque por enquanto eu tô sem dinheiro pra eu comprar outra. Mas eu vou ter que fazer assim, gente. Comprar tipo umas 6 calças, sabe? Pra eu parar com esse medo. Assim, de ficar sem calça, né? Porque as minhas rasgam muito aqui no meio da perna. Enfim. E ele é a caminha do cachorro que eu já coloquei no sol. Porque olha! Oi, sol! Oi, sol! Oi, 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 oi. Ai, Sal, vem aqui me ajudar. Gente, vou falar aqui uma coisa pra vocês. Eu pensei que essa plantinha aqui, pensei que ela não ia aguentar, gente. Pensei mesmo. Porque no dia que eu arrastei ela aqui pro fundo, eu vim puxando ela. Sabe quando você puxa uma pessoa pelo cabelo? Ó, tem até uns brotinhos ali. Sabe, gente, vim puxando. Pensei assim, nossa senhora, se essa planta não morrer agora, ela não morre não. Mas ela tá bem, bem grudada lá no fundo, sabe? E ali tem até minhoca, que tinha até minhoca, gente. Então significa que ela tá muito bem aí nesse vaso. Aí depois, quando ela tava lá, contei a história pra vocês, né? Aí lá bate muito sol às vezes. Ela não gosta de sol não, gente. Mas aí deixei ela aqui. Agora que ela tá gostando, ó. Aí tá indo pra frente. Né? Mas eu fiquei com medo dela morrer. E o tanto que eu gosto dessa muda, né? Dessa palmeira ráfia, chama ráfia. E essa aqui também, coitadinha. Fiquei com dó dessa daqui, né? Mas aí que olha o solzinho que bate aqui, enquanto lá bate só um pouquinho ainda, até agora. E já é 2 horas da tarde. Vou terminar de encher aqui esse tanquinho, gente. Ó, agora eu vou encher pra bater as roupas de cama. Que ontem eu lavei o quarto. E aí hoje eu queria fazer isso, gente. Mas minha casa mais tá ficando tão limpinha. Olha, gente. Olha. Tá? E agora eu vou encher aqui pra eu poder lavar as roupas de cama. Ai! Pronto, enchendo aqui agora pela terceira vez, gente. O sabão que eu tô usando é esse aqui, aproveitando, né, pra lavar tudo direitinho. Aqui tiro na mangueira. As últimas. Ai, isso aqui é minha roupa de cama. Bate que bate, lá vem o chocolate. Coloquei 2 pares de meia aí também. Pronto. Gente, mas tô exausta. E agora vou tirar aqui as cadeiras, que agora eu vou lavar o chão. E olha lá o tanto de mosca lá já. Gente, mosca no final do ano aqui nessas casas aqui pra baixo é um terror, viu? Ah, e sabe aquele negocinho do rato, de pegar o rato? Você deixa assim, ó, e gruda um monte de mosca. Aí vai matando as moscas tudo, gente. É ótimo. Vou tirar aqui essas cadeiras pra eu jogar água aqui no chão e terminar isso aqui logo, gente. Pronto, gente, já tirei as cadeiras, coloquei as cadeiras aqui na sala. Queria ver se eu conseguia limpar um pouco lá embaixo, que lá embaixo também tá sujo. Dei uma lavada aqui nesse fogão também, gente, aqui embaixo. Fui esfregando mesmo, hoje eu tô esfregando, gente. Vou ver se eu consigo limpar lá embaixo. E olha as moscas ali, gente, peraí que eu tô fechando aqui. Olha, que moscas mais horrorosas. Quero limpar aqui embaixo, ó, também pra ficar direitinho. Nossa, essa vasilhinha aqui é ótima.
Peguei com essa vassoura aqui, gente. Agora, ó. Que é debaixo da pia. Ah, que gracinha. Ficando tudo limpinho. Bem melhor. Ai, ai, minha coluna. Ai. Bem melhor. Nossa, dando uma faxina e nem era uma faxina, hein? Direito. Agora eu vou lavar o chão e esfregar. E depois eu volto, gente, porque senão o vídeo fica muito longo, tá? Deixem um like no vídeo e se inscreve nesse canal. Nossa, que canseira que eu já tô. Já tô. Olha o tanto de mosca lá. Vagabundo das moscas. Depois eu volto, gente. Curtam o vídeo. 3 horas e 12 minutos, gente, do domingo. Tô aqui esfregando essa porta. Lavei até aqui, ó, de trás. Joguei uma água aqui, gente, ó. Tinha coisa ali do arco da velha. Joguei uma água aqui. Joguei uma água aqui na geladeira também, pra dar uma esfregada nela. Limpou bastante. Lavei aqui também, ó. Lavei lá de baixo, né? Dei uma lavada aqui na pia. Lavei as louças ali. Aquela vasilha ali é de... Deu fazer fritura. Por isso que tá ali daquele jeito até agora. E aí? Aí, gente. Tô aqui lavando a porta agora. Ixi, Maria, molhou a toalha. Amolhou a tomada. Toma cuidado com o choque. Ai, molhou até lá, ó. Agora eu vou lavar aqui, porque eu quero tirar essa marca aqui de tinta, ó. Vou lavar do lado de fora agora. Do lado de fora tem a mangueirinha ali, aquela mangueirinha ali. Aí eu lavo com a mangueira. Hoje é um domingo quando eu tô fazendo isso, gente. Dor no meu braço. Isso aqui é pinga de tinta, né? Porque pingou tinta assim, gente, ó. Aí eu tô fazendo isso pra poder tirar. E eu adoro essa porta aqui, gente. Ela é bem vagabundinha. Ai, minha mão tá doente. Tanto esfregar essas coisas hoje. Mas essa tá sendo uma verdadeira faxina, gente. Na cozinha, viu? Aqui não sei como que grudou aqui essa sujeira aqui, assim, ó. Mas vamos que eu já tiro agora já também. Eu dou um trem assim, ó. O que que é isso, será, né? Parece um óleo. Ah, acho que foi o dia que eu coloquei óleo atrás aqui da porta. Nas dobradiças deve ter caído assim. Por isso que ficou assim. Gente, como eu tô cansada. Vocês não podem ter noção de como eu tô cansada, não.
Ai. Ai, que dor no meu braço. Ai. Pronto, agora vou ligar a água. Viu que saiu, gente, a marca da tinta? Eu adoro essa porta, gente. Adoro ela mesmo. Se lava ela, fica tão bonitinha. Tô aqui de fora, ó. Tudo isso aí é que tava lá dentro, essas coisas aqui, ó. O restante é a comida do cachorro ali, ração. Que ele vai derrubando, depois molha. Ai. Terminei de dar uma esfregada ali, gente, ó. Dei pausa aqui, fui esfregar um pouquinho. Agora tá bom. Hoje... quero dar uma esfregada aqui também, ó. Com um bom bril. Ai, já gastei praticamente um detergente desse inteiro, gente. Vou agachar aqui. Que eu quero esfregar isso aqui mesmo hoje. Nossa Senhora. Ai, meu joelho. Ai. Ai, ai. Ai, e vamos ver agora. Aqui é a cozinha, gente. É a faxina das faxinas. Essa foi faxina mesmo. Tô quase lá agora. 3h35 da tarde, domingo, gente. Agora já esfreguei aqui já, ó. Gastei um vidro de detergente, gente. Dei uma lavada aqui do lado aqui nesse fogão, tá vendo? Que ele tava sujo também. E agora eu vou rapar aqui. Jogar uma água, rapar. Depois lavar aqui de fora e terminei. Peguei o bombril e consegui tirar aquela marca de thinner. De quando pintou os portões. A gente tinha ficado a lata ali, ó. E aí ficou ali alguns dias e marcou o chão. Aí eu consegui, eu peguei um bombril hoje e fui limpar. Limpou, gente. Ai, já eu termino. Aí agora eu vou jogar uma água aqui. As roupas já terminei já. Pra eu poder rapar. Encaixo aqui. E abro.
Gente, eu nunca lavei essa cozinha aqui. Nunca faxinei desse jeito como eu fiz hoje, hein? Joguei bastante água lá embaixo também pra limpar ali de baixo, tá vendo? Lá debaixo da geladeira também já joguei bastante. Tudo isso domingo, hein, gente? No sábado eu cheguei e fui faxinar a janela lá do quarto. E agora domingo foi dia da cozinha. Eu tava lá no meu serviço e pensando, nossa, não vejo a hora de chegar em casa e dar um jeito nessa cozinha, gente. Aí o Leandro tinha falado que ia limpar esses azulejos só com thinner, né? Até falei pra vocês que eu ia comprar, mas ainda tem thinner ali ainda. E aí, gente, lembrei, passou thinner também nos portões antes de pintar, né? E os portões já tá enferrujando, gente. Mas xixi de cachorro é muito ácido, né? Vou rapar aqui agora, gente. Tirei a mangueira. Enquanto isso, essa água aqui agora, já vou deixar ela ir saindo pra cá, pra depois eu buscar a mangueira e terminar de tirar com a outra mangueira lá da frente, enquanto eu rapo aqui. Terminei aqui de rapar, gente, ó. Vou deixar secando, que eu quero tirar essa sujeira daqui, que a água ali já escorreu. Ó. Rapei tudinho, gente. Chão todo limpo. Hoje o chão tá limpo mesmo, hein? Hoje... ninguém pode negar isso. Deixar aqui secando. Vou até fechar essa porta, gente. A porta tá tão limpinha. Coisa mais linda, gente. Tá? Olha que lindinha. Parece uma porta novinha. A água aqui já escorreu. A última, hein? E aí... vou dar uma limpada aqui nesse cantinho aqui assim, ó. Pra poder finalizar isso aqui. Que eu vou ali na frente buscar a mangueira, que eu vou tirar essa sujeira aqui com a mangueira e aproveito e lavo os tapetes da cozinha, porque o tapete da cozinha é pesado, demora a secar. E aí hoje é domingo, e aí depois tem a semana inteira pra secar. Também nesse calor, rapidinho seca. Gente, já fui lá buscar a mangueira. Aqui já secou, já liguei lá também. As roupas ali, algumas até secou já, gente, ó. Bom que daí eu já guardo, né? Agora, vou tirar aqui essa sujeira. Essa sujeira aqui tem que tirar com essa mangueira aqui mesmo, gente. Porque é uns pelos, umas coisas, sabe? E não é sempre que eu tô lavando aqui, não. Só de vez em quando. A água aqui saía até mais, mas o registro tá um pouco diminuído lá, porque ficava estourando as boias da caixa d'água pela força da água. Aí então que vinha muito, né? Aí então fica diminuído. Mas mesmo diminuído ainda tá bom, né? Gente, não esqueçam de deixar o like no vídeo e de se inscrever no canal. Essa porta aqui não tô nem abrindo ela mais, viu, gente? Abri agora pra eu poder lavar e entrar um ar aqui, mas não tô nem abrindo essa porta mais. Que ela é chata pra fechar. Inclusive, um dos motivos de eu ter colocado outra porta lá logo foi essa porta aqui. Ela escapuliu ali em cima, tem que vir soldar ali também. Mas ela é ótima. Ela é de 3 fechaduras, é ótima. Comprei tudo do Arley lá, do Fernando, serralheiro. Finalizando aqui, já eu volto, gente, curta um vídeo. Ó, gente, joguei água até lá embaixo pra tirar os trem daqui, né, aquela sujeira que tava aqui, né. E agora eu vou aproveitar, mas é demais. Vou aproveitar que eu tô ali com a mangueira ali de fora, vou fechar aqui. E vou jogar uma água lá de fora, gente, do lado de fora. As moscas já até foram embora dali já. Vou fazer isso agora. Ah, tem um detergente ali já. Deixa o like no vídeo, hein? Inscreve nesse canal.
Vou esfregar. Já esfreguei, gente. Olha o nosso sol. Quase indo embora, que já é bem de tarde do domingo. Pera aí, gente. Chega. Tá bom, tá ótimo. Ai, nem tava preparando pra lavar do lado de fora hoje, hein? Aquilo ali é bosta do cachorro, ó, que veio cagar aqui na frente. Ele, de certo, ele não tem espaço lá no fundo, aí ele vem aqui na frente. Mijar, então, nem se fala. Dá uma lavada aqui. Que eu quero lavar os meus tapetes aqui da cozinha, gente. Ai, nossa. Gente do céu, vocês não sabem o tempo que eu tô cansada. Já estendi eles aqui. Vou jogar uma água neles aqui. Depois esfregar. Aí eles deixam eles secando. Pra cozinha ficar limpinha, né, gente? Como que tudo vai estar limpinho e os tapetes não vai estar limpinho? Esses tapetes aqui são ótimos. Comprei da Mixlar. Eles foram bem caros, mas pelo menos durou até hoje. Já vendi Mixlar já, gente. Jogando aqui uma água pra poder esfregar, né? E aí, já fazendo tudo hoje, ó. Finalzinho de domingo, gente. Olha que pôr do sol lindo. Pôr do sol, porque já tá indo embora. Fazendo hoje, domingo, pra eu ficar livre disso durante a semana, que durante a semana eu quero fazer outras coisas. Joguei sabão e detergente, isso azul é sabão em pó. Joguei detergente também, agora eu vou esfregar e enxaguar. Já esfreguei aqui um pouco, gente, aí fui ali buscar essa bucha aqui, pra eu poder esfregar com a bucha agora. Ai, e agachei aqui, ó. Olha os pelos do cachorro saindo. Olha os pelos, gente. Bucha é boa pra tirar os pelos, né? Essa daqui, ó. Mudei de tapete agora. Tapete custa caro, mas foi uma boa aquisição, porque tá durando até hoje. Ai, vou terminar de esfregar aqui, já eu volto, gente. Ai, agora é só enxaguar, que eu não tô aguentando mais, não. Ai.
Tá descalço, tá doido, hein? Pronto. Vou enxaguar direito, daqui a pouco eu volto, gente. Curtam o vídeo. Final, finalíssima, gente. Joguei aqui uma água aqui na calçada. Já terminei de lavar lá os tapetes. Já joguei uma água aqui também pra limpar tudo, né? Agora eu vou finalizar aqui. Guardar essa mangueira. Vou enrolar essa mangueira ali agora e pronto. Joguei uma aguinha aqui também. Já enrolei a mangueira, gente, ó. Lavei aqui. Olha como eles ficam até mais bonitos, gente. Limpo, né? Agora eu deixo aqui secando. O Vegas não sobe aqui pra ele fazer esse xixi, não, gente. Ele mediu mais aqui, ó, no portão. Mas sempre quando eu lavo, eu sempre deixo assim mesmo. Certo? Eles já estão ficando bem velhinhos, né? Mas estão bonitos ainda. Comprei da Mixlar na época, gente. Ali o corredor, né? Ó. Agora é domingo, viu, gente? Ai, nossa, ó, fazia muito tempo, gente, que eu não fazia tantas coisas como eu fiz hoje, assim, de limpeza, de lavar roupa, sabe? Fazia muito tempo, e só agora, gente, praticamente 5 anos depois que eu tô pegando um amor por essa casinha. Esse aqui é o que eu deixo em cima da cama, ó. Aí lavei, tá vendo? E vou voltar ele pra lá. Nossa, mas o IP, o sabão em pó é um cheirozinho bom, gente. Um cheirinho bom. E é o IP mesmo, porque hoje eu não coloquei nem amaciante. Esse tapetinho aqui é lá do outro quartinho. Hoje não choveu, pelo menos ainda. Tá vindo uma chuva tão forte, gente, uma chuva brava, dá até medo. Eu tenho medo de chuva. E ontem de noite tava uma ventania que lá tava tudo amarelo, ó, de vento. Olha o céu que lindo, gente. Bom, gente, antes que meu sangue esfria, e daqui a pouco eu não vou estar dando conta de fazer mais nada. Nossa, olha aqui, a porta tá limpinha. Nossa, dá até gosto, hein, gente? Dá até gosto de morar aqui, gente! Vou voltar aqui as cadeiras pro lugar. Deixei secando, né, gente, ó. Hoje até o teto tá limpo. Nossa, tô impressionada comigo mesma. Tantas coisas que eu fiz hoje, hein? Vou dar uma secadinha e voltar as cadeiras pro lugar delas. Eu fui lá embaixo, gente, o dia que eu fui comprar o ventilador, né? Aí eu vi um tapete pra colocar aqui, ó. Lá na Pernambucanas. Bom, por sinal, as coisas da Pernambucanas estavam tão lindinho, gente. Eu fiz até um shortzinho, um vídeo shorts, mostrar pra vocês, né? Dá até gosto. Só que caro, né, gente? Mas eu vi um tapete pra colocar aqui, ó, de R$60. Igualzinho praticamente um que existia ali. Sabe? O Vegas, ele não destrói mais, não, gente.
Mas a gente ainda dá uma rezadinha ainda pra ele não estragar. Ai, ai. Gente, olha, hoje minha casa tá ficando um primor. Ai. Passar um pano nas cadeiras e voltar as cadeiras aqui para o lugar delas. Pronto, voltei. Olha lá, tá doidinho pra entrar aqui dentro, gente, ó. Olha lá, ó. É muito difícil, gente. Casa com cachorro, já falei pra vocês, né? Ó. E aí, gente, tô tendo que colocar um peso de porta aqui, porque essa porta tá batendo muito. Quero mostrar ela por trás pra vocês, ó. Ai. Se é... Respira de alívio, né, gente? Tudo tão limpinho. Agora tá limpinho mesmo, de verdade. Trás da porta, frente, tudo. Nossa, fazia muito tempo que eu não limpava assim desse jeito. Voltar aqui o negocinho do café. Ai, terminando de passar um pano aqui na sala, gente. Finalzinho de domingo, ó, vai dar 5 horas da tarde do domingo, ó. 10 para 5. Vou dar uma finalizada aqui, gente. Deixem o like nesse vídeo. Se inscreve nesse canal, gente. Ai. O chão. Já voltei as cadeiras, né? Deixa o like, gente. Ai. 5 horas e 10 do domingo. Tava terminando de passar o pano na casa com aquele desinfetante ali, né? Ai. Agora terminei, gente. Os tapetes que eu mostrei pra vocês já até secou um pouco. Guardar aqui essas coisinhas aqui. A janela, gente, tanto tá mais bonita, tá cheia de mosca já também. Guarda isso aqui. Esse cachorrinho é da vizinha, viu, gente? Ó, que gracinha! Graças a Deus, Senhor. Obrigada, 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 obrigada. Obrigada por ter me dado força, por me dar coragem, né? Ai... Já até secou aqui, gente. Ai. Sala. Limpei a sala também. Passei aqui o pano com algumas vezes. Olha lá, gente. Voltei aqui os quadros pro lugar já também, né? Já deixou o like, gente? Deixa o like no vídeo ou se inscreve no canal. Ali, gente, cheio de mosca, tá vendo? Que é difícil, gente. É cachorro, é rato, é mosca. É difícil aqui nessa casa. Não sei como que junta tanta mosca nesse vidro. Sinceramente, não sei mesmo. A pia aqui limpinha também, né? Aqui embaixo, ó. Limpei até o fogão lá. Tô bem aqui no cantinho. Olha, gente. Hoje tá cheirando, que hoje eu passei o cheirinho, hoje tá cheirando. Vocês gostaram? Que eu gostei.
Tudo limpinho, hein, gente? Ai! Até os azulejos da parede. Nossa, mas hoje eu caprichei, né, gente? Hoje eu caprichei a porta, tão limpinha, vocês viram eu lavando a porta. De trás dela também. Vocês gostaram? Porque eu gostei. 5h15 da tarde do domingo, ó, quando eu tô terminando. Agora eu vou descansar, né, gente? Que eu também sou filha de Deus. Ó, tá tão seco, gente, que ele já secou já, ó, o chão. Olha, gente, e esse ventilador aqui deu uma imponência aqui pra essa casa. Compensou trocar. Ele foi caro, mas compensou mesmo. Tava de trás da porta. Aí depois, quando secar direito, aí eu ponho o jogo de cama ali. Bom, então é isso, gente. Deixem um like pra mim no vídeo. Se inscreve nesse canal, gente. Vou descansar agora, comer alguma coisa e descansar, descansar, descansar. Nossa, mas tá tão gostosinho aqui, gente. Tudo limpinho. Apesar das moscas, ó, o vidro tá bem limpo. Foi latir lá na frente, ó. É o vidro, vocês estão vendo pelo vidro, gente, ó. Então é isso, gente. Vou finalizando esse vídeo por aqui, viu? Deixem um like pra mim, gente. Se inscreve nesse canal. Fica com Deus, viu, gente? E até a próxima. Curtam o vídeo, hein?